E aí galera, aqui estou eu, Felipe Brasil Game. Pois é, depois de um tempão de mudança aí, finalmente tô de volta. Galera, vocês não têm noção como é difícil ficar sem internet. Para quem não tá entendendo, é que eu tive que parar o canal por mais ou menos acho que uns 9 dias por aí, não sei direito agora. Por causa que é se mudar e ter que transferir internet e um monte de bagaça aí que não tem jeito. E pois é, galera, vocês não têm noção como é ficar 9 dias sem internet. Quer dizer, tipo, tem gente que vai numa boa, mas eu logo não dá, velho. Tipo assim, eu tava jogando PES, coisa que tipo é a cada 100 anos, tá ligado? Tipo, eu não jogo muito PES. Eu só jogo PES por causa do meu estrelato. E olha ainda lá, hein? Aí depois. E também eu zerei World at War. Joguei um monte de zombies no Nathidran Totem. Nossa, eu joguei até modo história de Modern Warfare 1, tá ligado? Eu acabei até zerando o modo história do BO2 no veterano. Já tava zerando ele, né? Só que aí tinha dado a parada, agora voltei a jogar de novo. Sem falar isso, eu ainda. Ah, é isso. E também, ainda por cima, depois desses montes de baga, no meio das mudanças, vocês não têm noção de quantos fios eu tive que pôr aqui no quarto aqui. Jesus! É fio telefone, é webcam, é headset, é uso do computador, videogame, TV, o do monitor, que meu monitor não é aqueles mais novo que conecta na CPU, é monitor de tomada mesmo, pelo amor de Deus, é impressora, e ainda tive que instalar a impressora nova. Nossa, é muita tranqueira. Aí Zcap e aquelas coisas que você já sabe, uns 40 cabos USB que tem aqui, zoeira, na verdade é uns 4 ou 5, mas tudo bem, deu pra entender. E pois é, galera, já vou dar um aviso ruim aqui, né? A série 3 contra o mundo e a 3 contra o que sobrou. E o que 3 contra o mundo nem fez vídeo ainda, né? Quer dizer, a gente ia fazer, só que acabou dando uns erros aí, então deixou. Pois é, essas duas séries que era eu, o Enzo e o Juniper Brasil, a gente acabou a série. Quer dizer, vai continuar a série, só que só comigo e com o Enzo. Porque o Juninho, assim, ele não tá com muito, assim, muita vontade de canal. Ele não tá, assim, com muito. Como é que fala? Ele não tá com muita incentivo, quer dizer, ele não tá com muito incentivo de fazer um canal, assim, sabe? E também, não é só por isso, mas devido a outros fatores, ele também teve que acabar, né? Ele, mais informação do fim do canal dele, vocês vão lá no canal dele e tem lá o vídeo lá, ele logo com a máscara de luta livre ali, não sei como que alguém vai levar a sério um cara com máscara de luta livre. Mas beleza. E bem, vai continuar a série só comigo e com Enzo. Não sei se vai ser o mesmo nome, né? Obviamente vai ser outro. Mas a gente tá conversando ainda. Também vou comentar aqui, ainda por cima vou ter que levar meu headset pra consertar, né? Por causa que esse dia eu tava usando ele, aí o fio dele é longo pra caramba, né? Aí eu sem querer pisei, tchuf, desligou. E essa webcam eu preciso levar pra consertar, mas já tá dando raiva já. Tipo, ela era normal. Aí depois de um tempo pra cá, desde quando eu tava começando a me mudar lá no, na casa antiga, tipo, velho, ela tem um mau contato dos infernos. É só você relar e a desgraçada já para de funcionar. Dá muita raiva isso. Mas beleza, eu também vou trazer uma outra série aí pro canal. É que é mais uma série pra a turma de 3 milhões de séries que eu tenho aí. Que é o seguinte. Tudo bem que meu canal de games e tals. Mas eu também vou trazer outra série que seria. Que é uma série que vai assim. Digamos assim, dá um tempinho dos games. É uma série. Vai ser o nome da série vai ser Batalha de Chiques. E chique, pra quem não sabe, é uns bonequinhos feitos de palito muito doido que tem na internet aí. Que é bem, geralmente você vê muitas batalhas deles. É umas coisas bem bacanas. E tem vários, né? Tem vários chiques famosos. Tem o Inhazu, tem o mais conhecido que é o Xiao Xiao, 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 sei lá como é que fala. Bem, tem um monte, né?
E pois é, eu faço algumas batalhas eu mesmo faço no meu computador, num programa chamado Pivot Stick Figure, não, Pivot Stick Figure Creator, Animator, Animator, acho que é isso. E então eu vou botar umas músicas, vou botar umas falas, vou trazer eles aí pra vocês dar uma olhada. E bem, e é isso, né? Ah, e mais um aviso, galera. Tá dando aquele mesmo problema de sempre no que você vê. Para. Para de latir, animal. Pois é. Cachorro da vizinha. Então, e aí? Eu até me perdi agora, cara. Que merda. O que que eu tava falando? Aí, lembrei. Não peidei, tá? Foi com a língua mesmo. Eu não sei por quê. Sempre que eu tô falando e aí eu gaguejo tudo, eu faço de vez em quando. Não sei por quê. Mas beleza. E aí, bem. E aí tá acontecendo aquele erro de sempre no QCVS, né? Que é o quê? Simplesmente o seguinte: a pessoa escreve a classe e não dá joinha. O QCVS já tem duas classes escritas lá no episódio 3. Só que, galera, eu já falei. Vocês têm que dar joinha em uma classe. Por favor. Tem que dar joinha em uma classe. E outra coisa também, galera. Eu vou até pedir pra vocês. É que é o seguinte. O QCVS geralmente só tem classe Juninho e do Enzo. Do Juninho e do Enzo. Do Juninho, Enzo. Sempre assim. Do Juninho e do Enzo. Então eu ia pedir, galera. Por favor, eu queria que vocês outros aí, tipo, o meu canal tá falando que tem 41 inscritos, mas é porque o YouTube, essa coisa aí tá bugada. Todo o canal do YouTube tá bugado. O meu, que nem o meu mesmo, tá falando que eu tenho 41 inscritos, mas eu posso ter até mais. Eu não sei. Bugou tudo, entendeu? Mas, o que acontece? É isso, entendeu? Tá tudo bugado, então, tipo, eu posso ter mais inscritos do que eu penso, ou posso ter menos inscritos do que eu penso. Eu sei que, independente, galera, eu não quero só ver Juninho e Enzo, manda, quer dizer, tipo, Juninho e Enzo são os amigos, pode colocar quantas classes quiser, mas eu não quero só ver Juninho e Enzo postando, eu quero ver mais. Esse dia mesmo o The Player XG botou uma classe aí, cara, eu fiquei feliz da vida, tipo, variou, tá ligado? Tem tantos amigos meus que eu conheço e pessoalmente, outros que são só inscritos, que conhecem BO2, que apesar de não, que alguns até podem não jogar, mas conhecem as classes, as armas, e não escreve. Galera, vocês não pode raciocinar, ah, vou dar outra chance para outras pessoas. Galera, vocês têm que, sei lá, não tem problema. É mais legal quando tem muita classe, porque é tanto joinha, tanta coisa, é uma competição, tá ligado? É muito bacana. E também, se você não conhece BO2, não tem problema. Eu vou repetir isso mais uma vez. Que QCVS é uma série que vale todos os Call of Duty, menos o Black Ops 1, porque eu ainda não tenho. E também, eu também já vou falando pra vocês, né? Quando vocês forem escrever a classe no QCVS, não nesse vídeo, tá? Eu tô falando em QCVS. Depois, quem quiser ver um vídeo do QCVS, procura por aí. E quem não sabe o que é QCVS, vê o episódio 3, 2 ou 1, que aí vai entender. E bem, é o seguinte. Quando for escrever classe no QCVS, isso aí, galera, por favor, não tenha preguiça de digitar, tô falando sério. Faz o seguinte, ó, antes de escrever a classe, vocês botam abre colchete, aí, por exemplo, MW3 e fecha colchete, aí bota a classe, entendeu? Mas, quer dizer, eu tô dando um exemplo, pode ser, eu tô falando assim, você tem que abrir, você escreve abre colchete, aí você não escrever, né? Quer dizer, bem, bota um colchetinho lá, aí você escreve o qual Call of Duty você tá falando e fecha o colchete, entendeu? Aí você já sabe, né? Por exemplo, abre colchete MW3. Ou então abre colchete BO2, colchete World at War, Modern Warfare 1, Modern Warfare 2, menos o BO1 que ainda não tenho, né? Quando eu tiver BO1, aviso pra vocês, aí vocês podem escrever classe de BO1. Mas, pois é.
Então, eu devo estar falando pra caramba aí que até a tela do computador até descansou agora. Mas, então é isso aí, galera. O meu próximo vídeo depois desse vai ser da minha série aí. Do Batalha de Chiques. Mas então, é isso aí, galera. Valeu e fui!